Vai. Vai tranquilo. Eu vou ter um pouco de isso, não. Eles falam, eu percebo, mas que pensam que estão... Eles falam, eu percebo. Do bom. Ai, do não, vai, vai. Trestam dois, está a perceber. E aí, diz que é meu. Andra bem. Ouve-te, ouve-te. Já. Sou tu eu? Sim, eu não. Ah, não. It's like rather, but means... And fuck you all. Yeah.
представить, как их притянет. Thank you. Thank you. I want pictures. No, I don't want to get my shoes dirty. It's not done.